Gananciais, nós temos 138 produtores de leite que vendem seu produto para as indústrias da região e laticínios. E ainda nós temos 3 mil famílias que produzem leite para o consumo familiar. Este consumo familiar, ele é leite in natura, queijo e algum derivado de leite. A produção de Gananciais de leite que sai para a indústria e laticínios, ela está em torno de 8,7 milhões de litros por ano. Nós temos em torno de 2.500 vacas em lactação no município, distribuído na sua grande maioria, em todos os pontos do município, nós temos produtores que produzem leite. Me chamo Felipe Reis, sou extensionista rural social da Emater de Gananciais. Hoje nós vamos fazer uma receita utilizando o leite, que é um alimento altamente nutritivo e que é a base da segurança sobre alimentar das propriedades rurais. Então, hoje nós vamos fazer a receita do queijo colonial. Primeiro passo, nós vamos coar esse leite, que por mais que ele esteja bem embalado, bem envasado, mas nós precisamos coar para tirar todas as impurezas. Como nós não temos aqui um saco coador, nós vamos utilizar um tecido já esterilizado para fazer o coamento do leite. Nós vamos colocar então aqui 10 litros de leite. A gente vai fazer a pasteurização. O que que é a pasteurização? É uma forma que nós vamos fazer de esquentar e resfriar o leite para eliminar os micro-organismos. Para o processo de pasteurização, nós precisamos utilizar o termômetro. O termômetro, então, ele vai indicar quando a temperatura do leite vai atingir os 65 graus. Neste caso aqui, agora o leite chegou aos 65 graus, então essa temperatura ela elimina qualquer forma de micro-organismo ou coliformes que ficaram no leite. Eu vou desligar o fogo e vou tentar manter essa temperatura por 30 minutos. Eu vou colocar a tampa na panela e vou deixar aqui por mais ou menos meia hora. Passados então os 30 minutos do leite na temperatura de 65 graus, nós vamos agora providenciar o resfriamento desse leite. Uma forma simples e prática que a gente vai mostrar aqui, nós preparamos uma bacia com gelo e água fria, tá? Com bastante gelo, para facilitar o resfriamento desse leite. Nós vamos colocar então esse leite até nessa bacia e vamos ir mexendo até chegar aos 35 graus, que é a temperatura adequada para se colocar o coagulante. Então nós vamos colocar a panela aqui dentro da bacia e vamos resfriar esse leite. Então, o leite agora resfriado até os 35 graus é a temperatura ideal para colocarmos o coagulante. Então nós vamos colocar uma tampinha de coalho em 10 litros de leite. Nós vamos dar uma mexida levemente para misturar o coalho ao leite e vamos agora parar esse leite. E deixar então coagulando por 45 minutos. Após os 45 minutos, iremos fazer a testagem se já dá, está no ponto de fazer o corte. Nós vamos fazer 4 cortes lentamente na massa. Quanto mais lentamente eu cortar, mais devagar o soro vai saindo de dentro da massa. E isso é o correto, né? Que o soro saia devagar da massa. Agora eu vou cortar 4 vezes assim e vou deixar um pouco paradinho para o soro ir saindo
devagarinho. Vamos esperar uns minutinhos agora. Passado alguns minutos, então, nós vamos fazer vários cortes na massa. Cortes estes em mais ou menos 1 centímetro de espessura. Por quê? Porque quanto mais, como um queijo colonial é um queijo de massa semidura, os cortes eles devem ser menores. 1 centímetro, eu digo às vezes o tamanho de um grão de milho, tá? Para ficar mais preciso. E esses cortes, eles precisam ser lentos. Por quê? Porque quanto mais lento o corte, né, mais a massa, a melhor a textura do queijo, depois o melhor o rendimento deste queijo também. Vocês podem observar que o soro nesta cor esverdeada é a cor ideal. É porque ele está na cor ideal, no ponto ideal. Então agora nós vamos, que já soltou bastante soro da nossa massa cortada, primeiramente, não podem esquecer disso, a gente vai dar, mexer lentamente, continuar mexendo lentamente. Por que lentamente? Para o soro ir saindo da massa mais devagar. Olha que massa bonita deste queijo. Passados cerca de 4, 5 minutinhos que eu estou mexendo lentamente, eu vou começar uma agitação mais acelerada dessa massa. Bem acelerada. Por quê? Porque os pedacinhos, eles precisam ficar cada vez menores. Os grãozinhos, eles precisam ficar bem pequenos. Depois que eu mexer rapidamente, por uns 2 minutinhos ou 3, nós vamos aquecer essa massa, este soro. Nós vamos aquecer a 43 graus para a retirada do soro. Então agora, elevada a temperatura aos 43 graus, nós vamos iniciar a retirada do soro. As pessoas às vezes vão, daqui a pouco estão perguntando, ah, mas não vai fazer a salga? A salga eu vou fazer depois de boa parte já do soro retirado. Por quê? Porque se eu fosse salgar agora, eu ia colocar bem mais sal, porque está sendo diluído e indo fora junto com o soro, né? Porque o soro, sem o sal, ele pode ser utilizado em várias outras receitas, né? Então, não tem por que a gente colocar uma enorme quantidade de sal retirada boa parte do soro. Então, nós vamos fazer a salga. Então, para 10 litros de leite, como a gente já retirou a maior parte do soro, a gente vai colocar 2 colheres de sal, uma medida bem cheinha de sal. Espalhar na massa. E agora, então, eu vou mexer essa massa. Colocado o sal na massa, a gente vai misturar bem essa massa, então, com a mão mesmo, né? E a gente vai apertando bem ela. O ideal, para que apertar? Para os grãozinhos ficarem cada vez menores, porque está se tratando de uma massa semidura. O ideal é que a massa saia entre os dedos. É o ponto ideal da massa. Agora, então, nós vamos colocar a massa na forma. Só que nós não vamos colocar diretamente. A gente vai colocar um tecido fino dentro da forma para colocar a massa. Mas, às vezes, as pessoas dizem assim, ah, o meu queijo, o tecido gruda no queijo. Gruda dependendo da forma como ele foi lavado. Então, nós vamos fazer uma rápida lavagem com um pouco de soro. É muito importante isso, a gente lavar o nosso tecido num sorinho morno, ele não vai grudar no queijo. Vou pegar um pouco de soro aqui, então,
cima, nós vamos levar ele na prensa. Após 30 minutos, nós vamos fazer a virada deste queijo. Depois, deixar mais uma hora fazer a segunda virada. Depois, mais uma hora, vamos fazer a terceira virada e vamos retirar o pano do queijo. Vamos retirar o pano e vamos deixar na prensa até amanhã, até completar mais ou menos 24 horas. E daí a gente pode levar para a maturação. Qual o tempo de maturação? De 10 a 15 dias para o queijo colonial. O ideal, por que tem que ser na prensa? Porque a prensa, ninguém vai prensar como a prensa, né? Então o ideal é 10 quilos de peso para 1 quilo de queijo, que é mais ou menos o peso resultante aqui do nosso queijo, certo? Então eu vou dar uma retirada, vou deixar ele por meia hora. Depois eu vou fazer a primeira virada, após uma hora, a segunda virada. E na terceira virada, depois de mais uma hora, então, eu retiro este pano e deixo ele na prensa. Sempre prensando um pouquinho mais, tá? Porque ele tem que ficar com os grãos bem firmezinhos, bem unidos. Deixar, então, de 7 a 10 dias em maturação. O ideal é uma temperatura de 10, 12 graus. Ele não pode pegar muito frio e também não pode pegar nada de calor para maturação, para ser uma boa maturação. Aqui nós temos o queijo pronto após 8 dias de maturação. Este queijo, então, ele ficou maturando por esses 8 dias no refrigerador com cerca de 10 graus a temperatura, que a temperatura ideal de maturação é entre 10 e 12 graus. Vocês podem ver que o nosso queijo, ele ficou com uma massa bem homogênea, ficou bem prensado, significando que é um queijo de ótima qualidade.